Sangue, em Ilhabela, e aqui eu vou mostrar uma espécie bem interessante de caranguejo que achei em uma árvore. Esse é um aratu, e eu vou contar um pouco sobre ele. Em primeiro, algo que deve ser bem estranho é o fato de ter achado um caranguejo escalando uma árvore. Na verdade, os aratus são semi-arborícolas. Isso significa que podem viver em árvores, também permanecendo no solo ou nas águas do mangue. Até é interessante que podem viver em áreas com variadas salinidades, mas, em geral, preferem águas entre 22% e 35% de salinidade. Eles sobem em árvores para sua reprodução e alimentação. No caso, eles são onívoros, podendo se alimentar de alimentos de origem vegetal e animal. Também da sua reprodução, é interessante como eles podem se reproduzir continuamente ao longo do ano, com exceção de meses mais frios e em climas temperados. As fêmeas podem botar aproximadamente 170 mil ovos. Por causa disso, as fêmeas têm um abdômen mais largo para acomodar os ovos. Isso as diferencia dos machos, que têm abdômen mais estreito. Cada um desses ovos dá origem a uma larva. Essas são carregadas pela correnteza e vão parar no mar, onde amadurecem e, posteriormente, em sua vida, retornam a um estuário. Esses caranguejos também são interessantes pelo método de como são coletados. Essa coleta é feita tradicionalmente por mulheres da comunidade. Pela manhã, elas vão ao mangue e cantam músicas. E também assoviam, para chamar a atenção de aratus. Isso atrai esses caranguejos para sua pesca, onde são capturados e usados para receitas. Algo interessante é como é dito de serem curiosos, por causa de como são atraídos pela música. Também do seu comportamento interessante, de como são agressivos, podendo até caçar suas próprias presas. Mesmo com isso, vale lembrar que contra humanos, eles não têm a tendência de atacar, e sim a tendência de fugir. Infelizmente, devido à urbanização e uma série de outros motivos, os mangues estão sendo destruídos. Junto a eles, várias espécies entram em risco de extinção. Um exemplo disso é o próprio aratu. Então, é necessária a preservação de biomas como os mangues e restingas, com a sua mata de jundu, para poder preservar essa incrível biodiversidade de vegetais, plâncton, camarões, caranguejos, peixes e aves.